Fala galera, Teus Gameplay mais uma vez. E finalmente a gente chegou a 20 inscritos, galera. E eu vou estar fazendo um desafio, como eu prometi pra vocês aí. Um desafio comendo ovo cru. E então vamos começar aqui, né? Eu tô com uma bacia aqui pra, caso eu cuspir, o ovo tá aqui. Vou quebrar com a colher aqui agora. Então vamos lá. Vamos começar com o desafio. Ah, e quem é novo aí, se inscreve, dá like e compartilha aí com os amigos. Vamos lá. Quebramos o ovo aqui, deixar o óleo cair aqui. Que eu não vou comer assim, só vou comer a gema. Tá caindo aqui. Vamos tirar a gema, não dá. E aqui está o ovo, então vamos lá. Eu vou ter que engolir. Não dá, mas não dá. Segura com vontade, vamos